Quem te quebrou não vai te consertar. Para de voltar para quem te fez mal. Você tá esperando que quem te quebrou venha te consertar? Mas tem coisa que você precisa fechar, mesmo sem ter resposta. Porque continuar se machucando não é prova de amor, é falta de cuidado com você mesma. Ficar em paz também é um recomeço. Se quiser mais mensagem assim, se inscreve no canal. Aqui a gente se cura junto.